Olá, está no ar a TV Educa Ipojuca, a escola do futuro. É o momento de aprender com as aulas na TV. E a nossa aula de hoje é de matemática para a educação de jovens e adultos da fase 1. Portanto, teremos hoje a aula 13 de matemática com o tema contagem de quantidades em coleções de até 100 unidades. Portanto, vamos contar, vamos aprender aqui comigo, o professor Ceneval Santana. Vamos nessa? Problematizando. A imagem mostra quantas tampinhas de garrafa. Quantas tampinhas aqui nós temos? Percebam, vão contando, observem pela arrumação que as tampinhas estão e comecem a contar. Conseguiu? Podemos perceber, ou seja, podemos usar dois caminhos. O primeiro seria contar as tampinhas de um em um. Se eu contar as tampinhas de um em um, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Portanto, eu tenho como descobrir na contagem um em um, que temos o total de 12 tampinhas. Conseguiu contar antes? Acertou? Vamos à segunda possibilidade. Agrupar as tampinhas pelas cores, depois contar os seus grupos. Temos a cor preta com duas tampinhas, como aqui a gente tem de lado aqui também a cor para enfatizar que é cor preta. A cor roxa, né, das tampinhas, foram duas também. A amarela, também foram duas tampinhas. A verde, também com duas tampinhas. A azul, duas tampinhas. E vermelhas, também foram duas tampinhas. Portanto, se for juntar os valores de todos os grupos, logo temos 2 com mais 2, teremos 4. 4 com mais 2, 5, 6, portanto, daria 6. 6 com mais 2 vai dar 7, 8. Fechando em 8, 8 com mais 2 teremos 9, 10. Portanto, 8 mais 2 vai ser 10. E 10 com mais 2 vai dar quanto? 11, 12. Portanto, juntando todos os grupos, teremos 12 tampinhas no total. Os dois caminhos deu o mesmo resultado. Portanto, são duas formas de calcularmos e de fazermos a contagem. Sendo assim, a contagem é uma situação muito presente em nosso cotidiano. Utilizamos para contar diversos momentos de coisas que podemos ter. Contamos o dinheiro, a quantidade de pessoas em um determinado evento, as medalhas obtidas numa competição, quem é esportista, nossas roupas, como aqui a ilustração mostra, ó, a coleção de camisas. Temos também o quê? A questão de outras situações, como o dinheiro juntamente com o pagamento. Temos que contar o dinheiro que temos e ver se vai dar para fazer o pagamento de algo, se está de acordo, ou se é menos, ou se é mais. Portanto, a contagem vai servir para as determinadas situações do nosso dia a dia. Existem várias circunstâncias que permitem o uso da contagem. Vamos agora a uma situação. Vamos pensar. Olha a coleção de camisas do professor Ceneval. Portanto, a coleção de minhas camisas. Observa. Aqui, observando todas as camisas, uma coisa que eu pensei de estratégia, qual foi? Numerando as camisas, eu vou descobrir o número exato de contagem que eu tenho de camisas. Quantas camisas ao todo eu tenho? Portanto, numerando as camisas da coleção, obtemos uma sequência de 1 até 19. Portanto, temos aqui do número 1 até o número 19.
que vai dar o total de quantas camisas? Se a numeração segue uma ordem, uma sequência, até 19, o total vai ser 19 camisas. Porque a sequência também é uma contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 camisas, terminando com a camisa branca, se a gente reparar na imagem. Quantas camisas essa coleção poderia ter? Vai depender do meu desejo e ter condições de compra. Logo, também vou precisar da contagem para perceber o valor em dinheiro que eu tenho para comprar mais camisas. E assim, novas situações vão acontecer no nosso dia a dia que vamos precisar realizar a contagem. Observe a sequência dos números, de 1 a 100. Você conhece todos os números, de 1 a 100? A sequência desses números, quem vem antes, quem vem depois? Vamos descobrir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na primeira linha, chegamos até 10. Vamos agora contar com a segunda linha, dando continuação à sequência. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Com a segunda linha, chegamos a 20. Com a terceira linha, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos para a quarta linha, dando continuidade à sequência, pessoal. Então, depois do 30, qual é o número? 31. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Indo para a quinta sequência, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Chegamos na metade da nossa sequência geral e temos mais 5 linhas para ler e identificar quais são os números. Portanto, na sexta sequência, que a gente vai estar, é o quê? A gente já chegou no 50 ao 60. Agora a gente vai ter do 61 ao 70, que é 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. De 70 para 80 nós temos 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Indo para a nona linha, nós teremos 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Fechando com a décima linha, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e depois de 99 é quanto? 100. Portanto, a numeração de sequência de 1 a 100. Isso é importante estar na nossa mente para as novas habilidades que vamos estudar, principalmente a diferenciação entre unidade, dezena e centena. Portanto, grave bem isso. Vamos praticar. Complete o quadro de números de 1 até 100. Agora é com você. Pratique e realize bem esse desafio daqui da nossa aula. Portanto, 1, 2, 3, depois do 3, qual é o número que vem?
Depois do 5 vem o? Temos o 7, falta o? Temos o 9, falta o? Isso aí. Dando continuidade, temos o 11, vai faltar o? 13, perfeito, seria o? 15, depois do 15 seria o? 16, pessoal. Cuidado para não se perder no caminho. 17, depois vem o? 19, depois 19 vem o? E assim, continue com a sua sequência de números até 100. Pratique para aprender. Portanto, pessoal, vamos continuar os nossos desafios, as nossas práticas, os nossos exemplos. Quantos bonés tem na coleção abaixo? Isso é um pequeno problema básico do nosso dia a dia, que é justamente ver numa coleção o total que ela tem. No caso da coleção, é a de bonés. Contagem direta. O que seria uma contagem direta? Seria uma contagem onde você já tem imaginação de como você vai executar essa contagem. Cada linha e coluna tem 10 bonés. Portanto, se aqui, ó, na linha eu tenho 10 bonés e na coluna também tenho mais 10 bonés. Logo, se for fazer a soma, a contagem desses bonés, eu tenho, primeira contagem seria 10 vezes 10. Se 10 vezes 10 é 10, 10 vezes, portanto, é a soma de 10, 10 vezes. 10 mais 10 daria 20. 20 com mais 10 seria 30. 30 com mais 10 seria 40. 40 com mais 10 seria 50. 50 com mais 10, 60. 60 com mais 10, 70. 70 com mais 10, 80. 80 com mais 10, 90. E 90 com mais 10 teríamos 100. Portanto, a coleção é de 100 bonés. Chegou o momento da revisão da nossa aula. De revisar um pouco do que a gente aprendeu hoje. As palavras-chave são contagem, quantidades, coleções de 100 unidades presente no cotidiano. Portanto, você realizou contagens de quantidades em coleções de até 100 unidades que está presente, situações que está presente no nosso cotidiano. Chegou o momento agora do seu desafio de você aprender praticando. Tivemos os nossos exemplos, as nossas questões práticas, as nossas situações durante a aula, e aqui seria a forma de você conseguir resolver o desafio e aprender um pouquinho mais. Coloque o seu nome, a turma, é já fase 1, e a data de hoje. A atividade. Portanto, analise a coleção de carros que aqui está presente e motos também. E depois responda. Vamos analisar. Aqui nós temos um grupo de carro e moto, outro grupo, outro e outro. Se eu quiser contar e descobrir quantos carros tem ao todo, na letra A seria quantos carros tem. Como é que eu vou contar os números de carros? Contando um a um. Deu para descobrir aí quantos carros temos? Se você for contar um a um, vai descobrir. Letra B. Quantas motos tem? Em cada grupo, eu vou dar a dica, tem uma moto. Portanto, se em cada grupo tem uma moto, quantas motos vão ter? E, para finalizar, na letra C, nós temos qual o total da soma de carros e motos? Vou contar o total de carros e motos. Se já sei a quantidade de carros, que é da letra A, e já sei a quantidade de motos, que é da letra B, quando eu juntar os dois resultados, eu vou ter o total de carros e motos da coleção. Utilize a estratégia, execute seu desafio e aprenda praticando. Obrigado pela presença e participação. Até a próxima.